Saiba quais são as tatuagens secretas dos famosos. Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. Anitta fazendo uma tatuagem lá no fundo de sua alma, tomou conta da internet. Marqueteira que só, a verdade é que o vídeo era antigo, mas serviu muitíssimo bem para o que ela queria, que era divulgar sua parceria com o site OnlyFans, plataforma que bombou nos últimos tempos, principalmente quando o assunto são conteúdos adultos. Por lá, você segue os influenciadores do que quiser, mas para ter acesso ao conteúdo exclusivo, que inclui vídeos e fotos, é necessário pagar por mês. Com o vídeo espalhado e o marketing feito, Anitta contou que o vídeo era antigo e que ela já tinha até retocado o desenho, porque estava desbotando. Diante disso, a gente te conta quem são as outras famosas que, assim como a poderosa, também optaram por desenhos em lugares secretos do corpo. Quem chega com tudo na lista é Graciane. A modelo fitness fez uma tatuagem para Belo e tatuou o nome do amado, Belo, no cóccix. Já que ela posta várias fotos reveladoras nas redes sociais, os fãs descobriram rapidamente sua prova de amor na pele. Jojo Todinho também está entre nós. Honrando o apelido, ela tatuou o logo do achocolatado no meio dos seios e o desenho fica aparente quando ela posta na transparência e no decote. Mirella não fica de fora dessa listona e arrasa na ousadia. Entre tantos desenhos que ela tem espalhados pelo corpo, o mais íntimo e secreto é um que ela tem no cóccix, onde ela decidiu escrever a palavra bate. Ui! De uma ousadia para outra, MC Rebeca também caprichou na tatuagem sexy e escreveu K de boca pouco acima da virilha. Para fechar, Bruna Marquezine. A atriz investiu em desenhos mais delicados e resolveu fazer algumas flores em preto e branco abaixo do seio e também um coração no bumbum. Em vermelho, a tatuagem é pequena, discreta e com o traço bem fino. Receba as notícias e informações mais abrangentes. Se vocês gostaram do conteúdo, deixe o seu joinha, para fortalecer o canal, e também se inscreva no canal, no botão logo abaixo.